receber com Carlos Medina hoje para um jantar de formatura em casa, não é? Para um grupo pequeno. Petit comité. É isso aí. É, tem agora, tem uma proximidade de formaturas, é uma época mais de inverno, assim, e nem todo mundo quer fazer aquela grande festa e às vezes não gosta, ou às vezes até não tem o interesse em reunir tanta gente. Então vai reunir na sua casa mesmo, é um grupo pequeno de amigos e familiares, e a gente criou essa mesa para fazer uma formatura pequena. Pois é, e o que, que nós vamos ter aqui? A ideia inicial foi o quê? Que tirasse aquela ideia de flores para parecer um casamento. Então nós somos atrás de verdes. Tudo começou pela composição do verde com o vermelho. Aqui tem uma toalha de veludo vermelha. E aí o charme ficou pelo colorido da louça. Porque eu tenho dois tipos de louça, misturei duas louças coloridas, justamente para dar esse colorido e para dar um certo... Ficar tão sisuda mesmo. Para a mesa ficar mais agradável, mais interessante, já que estão em casa. E também coloquei limões na mesa, amarelos, verdes e amarelos. Por quê? Porque isso aqui também pode remeter para uma formatura masculina. Claro. E às vezes, quando tu vai atender um formando, a primeira coisa que ele diz é: não quero uma mesa cheia de flores, não quero flores dentro. Então, essa aqui atende qualquer sexo. Exatamente, tu vai fazer. Isso aí, tu vai fazer tanto pro homem quanto pra mulher. E tu usasse até uma flor, a estrelitza, não é? Aqui. Não. Misturada. É estrelitza aquela ali? Não. Mas ela é parecida, né? É parecida, só que eu tirei partes dela. Então ela é uma flor um pouco maior e eu, para não deixar o arranjo muito grande, fui colocando ela pelo... Então essa mesa não caracteriza, assim, uma formatura feminina ou masculina? Não, não caracteriza. Nós vamos fazer uma hora dessas uma bem feminina. Tá. Mas hoje eu fiz questão de deixar assim, justamente porque eu tenho clientes que têm o filho se formando e eles não querem, eles querem uma coisa pequena para aproveitar outras festas e aproveitar até o próprio baile de formatura, e nesse estilo, algo que remete um pouco masculino. A única coisa que eu realmente deixei para fazer uma certa brincadeira foi louça colorida, que é uma louça primaveril. Ficou bárbara. E é um jantar que serve 8 pessoas sentadas tranquilamente. Sim, e tu pode montar outras mesas dessas, se a tua casa dispõe de espaço. E quem vai receber as pessoas em casa é porque tem um espaço para receber. Então a gente vai montar outras mesas dessas. Tu pode montar só aparadores, tu pode montar mesas de apoio, pode fazer dois serviços desses montado e fazer alguns em bufês, em aparador, que aí as pessoas vão circulando, tipo americano. Uma pergunta, Carlos. Por exemplo, se eu te contrato para fazer um jantar de formatura na minha casa como esse aqui, e o grupo não é tão grande, eu tenho uma mesa dessas. Se eu tenho espaço para montar outra mesa dessas, vocês levam? Como é que funciona? Aí a gente vai fazer o projeto da decoração e vai... Para comportar o número de pessoas. Isso, e vai alocar uma mesa, vai estudar o caso para ver. Cada casa é uma casa diferente. Claro. Então a gente vai ver o que vai ser preciso. Às vezes a pessoa não tem duas mesas dessa em casa, mas ela tem uma outra menor ou ela tem uma outra possibilidade. Então a gente senta numa reunião e vai conversar para ver exatamente a necessidade dela e o que, que ela dispõe para poder montar. Que é bacana, gente, é que ele faz até jantares pequenos. Sim, a gente tem. Qual é o mínimo de pessoas num jantar? Dois. Pode ser um casal? Pode ser até com um casal? Pode, eu tenho a Adriana, que trabalha com o buffet, e ela faz de 2 a 200, 300, para ela não faz diferença. O importante para ela é atender bem o cliente. Então, se eu ligar e dizer: Adriana, temos um jantar para 2 pessoas, ela vai fazer com o maior prazer, assim como se tiver um para 200, 300, ela vai fazer também. Então, vamos ao jantar? Vamos ao jantar. Mesa servida, não é, Carlos? Isso aí. E qual foi o cardápio que vocês usaram? Primeiro a gente serviu um consommé de legumes, levando em consideração que
A gente criou uma formatura de inverno, então pode ser uma noite fria e aí tu já recebe os convidados de entrada. Um consumir de legumes sempre cai bem, sempre todo mundo gosta. Junto com os crotons. E a seguir a gente fez um cardápio um pouco diferente, porque algumas pessoas até me dizem, sempre cardápios muito sofisticados. Então, nós escolhemos fazer um frango ao catupiry numa cama de batata frita. Quer dizer, criança, adulto, qualquer um vai gostar, com certeza. Vai curtir. E um arroz branco com um pouquinho de açafrão. Esse é o cardápio. Pode ser melhor? Não, não é. É isso aí. Vai fazer a sua formatura em casa. Um jantar especial, essa equipe aqui é maravilhosa. O Receber com Carlos Medina hoje fica por aqui, mas é claro que semana que vem tem mais. E vocês ainda vão ver a nossa sobremesa, não é, Carlos? Isso aí. Fiquem com a imagem, então, da nossa sobremesa.